Lakers after this. He's going to tap. He's out. And it's all over. Eighth career finish by a triangle. Eu defino meu estilo de luta. É um estilo de luta agressivo quando tem que ser, mas um estilo de luta mais inteligente, buscando trabalhar da melhor maneira possível, cadenciar da maneira que tem que ser. Eu procuro hoje em dia lutar inteligente, lutar com emoção quando tem que ter emoção, lutar sendo agressivo quando tem que ser agressivo e, principalmente, lutar de forma inteligente. Conduzir o seu adversário ao erro e conduzir a luta da sua maneira. Controlando a adrenalina para não deixar a adrenalina te consumir. Quando você ganha, finalizando ou nocauteando, é uma sensação muito boa, um êxtase excelente. Você sentir que todo o teu trabalho valeu a pena, todo o sofrimento de treino valeu a pena. Sentir aquela energia e você fica leve. É uma sensação muito boa. Complicado falar sobre qualidade de defesa dentro desse estilo. Isso depende muito do momento, do teu adversário e da luta. Às vezes você faz uma luta mais explosiva e o resultado final é positivo. Às vezes você faz uma luta mais explosiva e o resultado pode ser negativo. Acho que eu estou no caminho certo e galgando os degraus, vivendo dia após dia, acreditando.